armário! Feche armário! Por que não fecha os armários? Porque todo vídeo você tem que ficar aberto o armário! Não! Olá pessoal, eu sou o Dias Ghost e no vídeo de hoje, galera, eu vou basicamente jogar um mapa muito divertido. Sério, é só isso que eu tenho a dizer sobre esse mapa. Ele é muito legal, cara. Eu achei sensacional a forma com que eu fui resolvendo os puzzles dele, os desafios dele. Eu espero que vocês curtam, lembrando que se vocês curtirem, não esqueça de deixar o seu like bacanudo aí debaixo do vídeo, que é super importante pra apoiar o feedback dele. Beleza? Será que esse vídeo pega 25 mil likes, pessoal? Será que a União dos Cabras Safados consegue deixar 25 mil likes aí debaixo do vídeo? Eu conto com o apoio de vocês, pessoal, e vamos que vamos pro vídeo de hoje. Então vamos lá, pessoas lindas maravilhosas. A gente tá com uma barreira aqui no primeiro item. Não me mova, esse slot é reservado, tá? Então não vou mexer nele não. Tem um ovo aqui. Clique com o botão direito pra começar o mapa. Ok, isso é um jeito inusitado de começar o mapa. Ok. Tá, estamos aqui. Tem uma água aqui, tem uma piscininha. Eu gosto, tá calor, gosto de piscina. O que, que é isso aqui? Ah. Olha, mano, é uma forma criativa de ter espinhos. Ok. Me quebre. Como é que eu quebro? Não quebro. Tem um negócio aqui, ó. Pode quebrar stained glass. Tá. Isso aqui é stained glass? Não. Isso aqui é só... é... painel de vidro. Tá. Ok. O que, que é isso aqui? Tem alguma coisa aqui? Hã? What? Eu teleportei, mano. Morte 5. Quê? Morte 5. Não, tem uma parada escrita no meio. Que eu não tô conseguindo ler. Ok. Isso tá muito estranho. Mas gostei, eu gosto de coisas estranhas. Tá, tem uma parada aqui, deixa eu ver. Vamos ver. Tem um botão aqui, ó. Ok, nós conseguimos um arco. Me jogue no chão pra conseguir mais flechas. Ah, legal, então a gente pode, por exemplo, se a gente perder aqui, ó. Oh, perdi, a gente pega mais flechas. Isso é legal, tá. Tem uma alavanca ali, será que a gente pode... Não, eu acho que não, nada acontece feijoada. Vocês entendem essa piada quando eu falo nada acontece feijoada, galera? Tá, enfim. Tá, a gente tá aqui. O que tá escrito aqui, cara? Morte 5. Tá, tem um baú ali, tem um aqui, ó. Vamos ver. Red stained glass. Tá. Pode ser colocado num beacon isso aqui, tá? E esses aqui? Será que ele quer que eu quebre? Porque eu posso quebrar com a tesoura. Vamos, tesouro. Não se misture com essa gentalha. Onde é que tem um beacon aqui? Onde tem bacon? Pera. Ah! Não deu, pera. Eu queria tentar, pessoal. Pegar aquele baú ali pulando, tá ligado? Não, não, não. Não, não, não. Vamos ver, ó. Tá. Ah, ó, ok. Mano, esse... caraca. O vídeo só aparece quando eu seleciono. Só que se eu tirar do slot... pera, será que dá tempo, mano? Deu... nossa, não dá, galera, ó. Ele some antes. Tá. O que, que isso faz? Nossa! Entendi! Caraca, eu não tinha percebido, não tinha prestado atenção. Que legal! Ok. Ah, mas esse bloco vai me atrapalhar, velho. Vai me estrupiar tudo. Nossa senhora, isso aqui vai ser difícil. Uai, o verde, ele... isso aqui apareceu, não tava aqui também, não. Que isso? Ok. Eu ganhei jump boost. Pera. A gente conseguiu um spawn creeper pra explodir alguma coisa, tá? Mas não vou fazer isso ainda, calma. A gente... ai, não peguei o machado. Ah, não... não era pra ter pegado isso aqui. Que difícil. Eita. Como é... eu não consigo pegar a tempo, galera. Pera. Que... eu tô gostando desse mapa, eu tô gostando. Mas... calma. Não consigo! Que agonia! Pronto! Peguei, peguei o machado. Ele pode quebrar metade de uma barreira. Can break half of the barrier. What the fuck? Tá, pera aí. Calma. Será que isso, ó... vamos com calma, galera. O azul faz alguma coisa? Ó, apareceu ali. Tá. O verde. O verde... o verde não aconteceu nada. Ah, o verde é isso aqui. Não, tá. Tá. Eu posso alcançar mais alguma coisa isso aqui? Acho que não. Ah, eu posso botar aqui. Ok. Mas pera.
O roxo... Ah, o roxo some ali. Tá. Mas... Mesmo assim... Será que eu consigo alcançar o roxo daqui? Consigo. Ai, pera, dá pra alcançar, Cara, eu tô adorando esse mapa, velho. Que esposa legal. Foi. Aí a gente põe o azul aqui. Mas, ó, eu não alcanço o azul, ainda assim. E até agora eu não usei o arco e flecha, cara. Por que eu não usei o arco e flecha ainda? Tá, eu já peguei o baú dali, Falta aquele baú e aquela alavanca. Será que eu consigo... Tá. Night, noite. Não entendi. Será que eu... I blow up. Tem isso aqui também, cara. Mas eu tô com medo de gastar esse ovo tentando quebrar isso aqui. Eu tenho que quebrar isso aqui também. Tá. De qualquer jeito, eu tenho que conseguir acessar aquele baú que foi o único que eu não consegui até agora. Vamos testar. Deu certo. Aê, agora eu tomo dano. Tá. Eu não sei o que isso aconteceu, mas eu acho que eu fiz a coisa certa. Como é que eu quebro isso aqui? Agora eu volto a quebrar isso aqui. Eu estou desconfiado que eu consigo quebrar essas jukebox com o item que vai ser dropado naquele lugar. Então vamos ver, ó. Pessoal, vamos analisar essa cadeia hereditária. Eu preciso chegar ali, velho. Mas o azul, eu não vou conseguir dali ali. Quanto tempo de jump boost isso aqui me dá? Se eu sair daqui, deixa eu ver. Não dá, mano. É segundos, galera. Não dá pra... Piu, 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 piu. Nossa, ainda mais se eu erro a mira, né? O seu jegue! Não dá, ó. Já acabou o jump boost. Não é possível. Mano, que difícil. Esse roxo, tira tudo. Só tira tudo. Tira as magos do meu coração também. Que vai ser engraçado. Será que esse barrier, tá falando que pode quebrar metade da barreira, é aqui? Ah, é. Olha, rapaz, ele quebrou só metade. Ah, droga, eu preciso dar um jeito de chegar lá em cima. Eu esqueci que tinha esse branco também, galera, que eu não entendi até agora o que ele faz, velho. Tá me dando nada, não me dá nada, é inútil. Mano, tem que ter um jeito de eu quebrar esse... Não dá tempo, mano. Agora deu. Puta, tá, não fez diferença nenhuma também. E eu não faço a menor ideia do que eu tenho que fazer. Pessoal, eu tinha visto esse botão aqui. O que que ele fez? Nada. Ah, não, tem um... Ah, ele só revelou o beacon, tá. Tá. Oh, oh, oh! Ou ele me deu coisas extras, pera. Como assim, bicho? Tá. Pera. Ele me dá... O que eu faço com isso aqui? Talvez se eu... Não, não é isso. Mano, eu preciso chegar ali, velho. Eu preciso chegar ali. Ah, tá. Deu. Calma. Então, peraí. Que deu. O bagulho deu certo. Eu só vou ter que... Vou ter que dar um jeito de pegar aqueles blocos de novo. Preto, amarelo. Pronto, peguei. Não, peguei só o preto. Deixa eu pegar o amarelo agora. Pera aí. Pera. Ai, errei. Ah, que bom. A gente conseguiu, então. Amarelo. Pronto, peguei. Ok. Tá. Agora, o que que esses pretos e coisas fazem? A gente pode colocar no bico e pode colocar no bico. Vamos lá. Vou colocar o preto primeiro. Vamos colocar o... Ué. Entendi. Eu posso colocar num bico. Não é esse bacon, não? Será que eu ponho aqui? Não. Não. Talvez se eu segurar shift... Ah, rolou. Beleza. Eita. Que isso? Eu morri? What the fuck? Ficou preto e eu morri, mano. Tá. Vou colocar aqui pra ficar de dia, provavelmente. Tá. Opa, opa. Pera. Que é isso? A pergunta é... Você precisa de mim? Sim, eu preciso de você. Ai, meu Deus. Tá. Sumiu os dois. Olha, agora tem um fim de steel. É usado para queimar coisas. Eu nem tinha visto, mano, esses itens aparecer, tá? Se é pra queimar coisas, eu arriscaria queimar isso aqui, ó. Isso aqui. Nossa, mano, que coisa doida. Que legal. Tá.
que isso fez diferença na minha vida? Nada. Tá. Ó! Ah, agora o arco se faz necessário. Beleza, ok. É legal que vai aparecendo as paradas que eu nem percebo. Só depois que eu percebo. Acertei. Não acertei. Acertei? Mais ou menos. Se acertei, não sei. Pera. Ah, tem um aqui, ó. Acertei, esse que eu sei que acertei. Beleza. Apareceu uma tocha de redstone. Ela é uma chave que pode ser colocada num bloco de ferro. Bloco de ferro ali. Tá, eu acho que eu posso simplesmente vir aqui, ó. Colocar. Boa. Isso me deu outra quebra de barreira. Eu acho que eu vou zerar o mapa. Pera aí. Oh, zeramos o mapa? Caraca, mano, acabou. Caraca, mano. Que mapa legal, velho. Tipo assim, pessoal, o mapa é pequeno. Foi simples, mas... caramba, muito criativo, velho. Eu adorei. Eu adoraria que o criador fizesse uma continuação, porque eu achei muito legal. Ou fizesse mais levels, cara, porque... muito legal mesmo, velho. Tipo assim, não faz sentido nenhum, mas é uma série de puzzles que você vai fazendo. E que... cara, muito interessante. Eu espero que vocês tenham gostado, galera. Se vocês curtiram, não esqueça de deixar o seu like. Joguem também, o link vai estar na descrição desse vídeo. Eu quero que esse vídeo chegue a 25 mil likes, pessoal. Conto de verdade com o apoio de vocês. Favorita o vídeo, compartilha pra ajudar a jogar o canal. E você que não é inscrito aqui, cara, se inscreva pra não perder nenhum vídeo, beleza? Tamo junto, galera. Muito divertido esse mapa. Adorei mesmo. Até a próxima. Falou e fui. Tchau, pessoal.